Olá, bom dia, 11 horas 30 minutos, dia, muito obrigado pela sua companhia, bom dia ao senhor, à senhora, aos jovens, às crianças, homens, mulheres que nos assistem aqui no SBT Interior, estamos aqui a postos para levar a notícia para você de bandeja. Eu sou o garçom da notícia, no seu cardápio de segunda a sexta-feira. Tem que ter o primeiro impacto interior, é o prato principal, né, do seu cardápio, desse horário de almoço. Estamos começando agora o programa, a notícia 100% regional chega primeiro aqui no SBT, quarta-feira, 17 de abril. Tá preparado? Tá sentadinho aí na poltrona? Tá junto com a gente? Muito obrigado pela companhia, vem, porque a partir de agora é uma notícia atrás da outra. Porque o seu tempo é precioso, aqui não tem enrolação. Notícia onde quer que ela esteja. Um homem matou a própria mulher de 39 anos e depois tirou a própria vida em São José do Rio Preto. A polícia foi acionada pela filha do casal. A Larissa Cruz conta pra gente esse caso. Bom dia, Larissa. Oi, Sandro, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo. Olha que caso triste, né? Eu acho que é uma cena que ninguém deveria presenciar aí ao longo da vida. É, a menina jovem, né, de 23 anos, relatou aos policiais militares que atenderam a ocorrência que os pais estavam em casa ontem à noite bebendo. E aí ela decidiu ir pro quarto, né, e deitar ali no quarto dela. Quando, momentos depois, ouviu ali disparos, né, de arma de fogo, barulho vindo do quarto dos pais. Ela foi até lá, claro, e a cena que ela presenciou, como eu disse, não deveria ser presenciada por ninguém. A mãe estava, né, no chão ali, o corpo da mãe estava no chão do banheiro, né, do quarto ali do casal, e o corpo do pai estava sobre a cama, e a arma também ali, perto dele, sobre a cama. No banheiro também havia muito sangue. Claro que a vítima chamou, né, a filha do casal chamou a polícia, foi ela quem chamou a polícia, foi ela quem recebeu os policiais, né, e mostrou toda a cena. Como a gente disse, o casal estava bebendo ali em casa por volta das 11 da noite. Então, esse casal estava ali em casa tranquilo, normal, a filha nunca esperaria uma situação como essa. O caso foi registrado aqui no plantão policial e olha só, a Mônica Vieira da Silva, de 39 anos, é a mãe aí dessa jovem, e o pai é o Anderson da Silva Melo, de 42 anos. A polícia encontrou no local aí, nessa residência, que fica no bairro Vila Maior, a arma que estava aí sobre a cama, uma calibre 45, cápsulas utilizadas, né, essas cápsulas aí utilizadas estavam no banheiro e também ali sobre a cama, né, onde foram encontrados os corpos. Além disso, também foi encontrada mais uma arma calibre 7.65, essa sem munições, e também 47 cartuchos de calibres diversos. E olha só, isso chama a atenção, um colete à prova de balas. Um artefato explosivo também foi encontrado e o celular do homem, né, desse homem que aí é o autor desse crime, e uma pochete. Tudo leva a crer que realmente ele tenha matado, né, a esposa e depois tirado a própria vida por conta ali da cena do crime, né? Essa mulher estava no banheiro aí com bastante sangue e ele sobre a cama, né, com a arma do crime ali próxima dele. Como eu disse, o caso foi registrado aqui no plantão policial e o enterro da vítima está previsto para amanhã, às 8h30 da manhã, e do autor às 9 da manhã. Ambos vão ser enterrados no cemitério São João Batista, aqui em Rio Preto, Sandro. Que tragédia para essa família, né? Pela idade deles dois, né? Se casaram muito cedo, é difícil. Entre quatro paredes, a gente não sabe o que estava acontecendo com esse casal, se já vinha num processo de discussão, de briga, a gente não sabe, a gente só lamenta, né? Imagina aí para a filha, 23 anos, ver uma cena como essa, pai e mãe mortos, lamentável, tragédia. Vamos respeitar essa, toda a família aí que nesse momento, né, sofre por conta aí dessas mortes e de tudo que aconteceu aí, lamentável, né? Muito obrigado, Larissa, pelas suas informações. Qualquer novidade desse caso,
a gente traz para vocês, tá bom? Já já, um homem de 54 anos foi preso depois de atear fogo na namorada de 50 anos. Uma discussão entre o casal teria motivado o crime que ocorreu em Presidente Epitácio. Daqui a pouquinho a gente vai trazer todas as informações desse caso. Um homem estava com um galão de gasolina e ateou fogo na namorada que está internada, hein? Já já, mais detalhes para vocês. Uma briga entre irmãos terminou em morte em Tanabi. Olha mais essa, hein, gente? A Melissa Alcântara, ao vivo, está com a gente aqui na Janela da Notícia e tem todas as informações sobre esse crime. Já se sabe o que teria motivado irmão, matar o irmão? Que triste, hein, Melissa? Pois é, a gente pode dizer que Tanabi é pequena, mas não é nada pacata, não é, Sandro? A gente, com frequência, tem trazido notícias trágicas aqui a partir dessa cidade vizinha de São José do Rio Preto. Bom dia para você, para todo mundo que está assistindo a gente. Olha, de acordo com as informações do boletim de ocorrência, esses irmãos, o Antônio e o Rogério, eles estavam em uma festa, viu, Sandro? E foi lá nessa festa que a briga, então, começou. De acordo com testemunhas, eles já estavam ali bastante alterados por conta do uso de bebida alcoólica. Então, eu posso te dizer que, muito provavelmente, a bebida alcoólica é que tenha sido ali o gatilho para o início dessa briga. Eles estavam, assim, tão alterados que a mulher do Antônio nem quis ir embora com ele para casa. Então, ele saiu sozinho, saiu de carro, mas voltou logo em seguida. Voltou e falou para a mulher que precisava de ajuda porque tinha batido o veículo. Os dois então saíram, estavam a caminho do local do acidente, quando encontraram com o Rogério. O Rogério então, de acordo com a esposa, teria dito, perguntado onde eles estavam indo, e antes mesmo que eles pudessem responder, o Rogério já teria dado uma facada no Antônio. A mulher do Antônio saiu correndo, gritando, assustada, e disse que só não foi esfaqueada também porque se escondeu, viu? O Antônio chegou a ser socorrido, foi encaminhado para Santa Casa aqui de Tanabi, mas não resistiu aos ferimentos. O Rogério fugiu depois do crime e, em buscas, a polícia encontrou ele num local não muito difícil de ser encontrado, na casa dele. E adivinha onde ele estava? Debaixo da cama. Parece aquelas crianças que não têm ideia de onde se esconder. A minha filha de 5 anos faz isso, Sandro. Quando brinca de esconde-esconde, ela fica bem visível e acha que está escondida. Acho que é isso que o Rogério pensou. Sim. Foi debaixo da cama, a polícia o prendeu em flagrante. E a gente tem aquela ideia de que o irmão mais velho impõe um certo respeito, né? Nesse caso, acho que não teve isso não, porque o autor aí, o suspeito de ter esfaqueado o irmão, tem 38 anos de idade e a vítima 55. E eu tava ouvindo aqui na delegacia, Sandro, que é uma família que veio do Ceará a trabalho aqui em Tanabi e agora termina dessa forma tão trágica. Voltamos com você. Melissa, é como você disse, né? A bebida alcoólica, o álcool, é o gatilho. Porque isso daí já deve, né, essa desavença entre irmãos. Infelizmente, a gente sabe que muitas famílias têm isso. Tem irmão que não se fala, não fala, não olha, não gosta. Isso daí vem desde pequeno. Reclama, porque a mãe, o pai tratam melhor o outro, né? Dão as coisas pro outro, não dão para mim. E, infelizmente, é essa questão de inveja, de desavença, muitas vezes está dentro de casa. Fora de casa não se fala. Mas, infelizmente, quem deveria ser companheiro, amigo, né? Infelizmente, aí, muitas vezes, não gosta do irmão, briga, né? Isso daí a gente vê muito quando é criança. Agora, quando é adulto, assim, difícil, mas acontece, infelizmente. É essa nossa sociedade que está em outro plano. Mas é como você disse, é o gatilho, o álcool, né? Ele só potencializa uma raiva, uma vontade de destruir o outro, de atacar, de tirar a vida. Onde já se viu, gente? Que mundo é esse que a gente está vivendo? Hã? Para o mundo que eu quero descer, como diria aí o Raul Seixas falava, né? Porque a coisa está difícil. Ontem, né, o pai tentando matar a mãe, feriu a filha de apenas 8 meses. Hoje a gente vê irmão matando irmão. Meu Deus do céu, que mundo é esse, hein?
Tem que ter mais Deus, tem que ter religião aí entre as famílias, pelo amor de Deus, o pessoal, né, toma umas, aí vem o cãozinho, fica no ouvido, ó, vai, aí a pessoa comete uma tragédia dessa. Muito obrigado, Melissa, pelas suas informações. Qualquer novidade ela traz pra gente, todas as notícias da nossa região estão com a nossa equipe e a gente vai disparando aqui para você, colocando todos os assuntos em pauta, é uma notícia atrás da outra. E você também pode mandar a sua notícia, o que está acontecendo aí na sua cidade, você sabia? Você pode ser o nosso repórter também. Ô Sandro, ó, está acontecendo algo aqui na cidade. Filma aí e manda para a gente. A nossa equipe está a postos aqui para ter esse canal de comunicação. É muito importante, é um espaço aberto para você. Você manda denúncia, reclamação, pedido de reportagem. E você também pode mandar a foto, uma mensagem, alguém que está fazendo aniversário, alguma coisa, o filho que se formou, não é verdade? Você que está feliz, que de repente arrumou trabalho aí, poxa... A gente é uma extensão da sua casa, tanto que a gente faz parte aí no dia a dia, a gente está nas casas, nos restaurantes, no comércio, da indústria, onde quer que você esteja, fique aqui com a gente. O WhatsApp do povo é o 17981278656. 11 horas 41 minutos, a gente vai dando sequência aqui. Aliás, o pessoal que está acompanhando, Sandro Pires também na rede social, pode entrar lá, já está transmitindo ao vivo também. Tem muita gente que não pode estar aqui na TV, que de repente o patrão fala, opa, não vai ligar a TV, né? Aí a pessoa deixa o celularzinho lá, trabalhando, e tamo junto. Vamos lá, ó, @ Sandro Pires da TV no Instagram. Aproveite e me segue lá, tá bom? Vamos para o rápido intervalo comercial. Em instantes, o estado de São Paulo registrou um recorde no número de acidentes envolvendo escorpiões. E a situação não é diferente nas regiões de Rio Preto, Araçatuba e Presidente Prudente. Em média, 6 pessoas são picadas por dia, né? Isso daí são dados do primeiro trimestre deste ano. Daqui a pouquinho, mais detalhes para vocês. Até já. De volta, 11 horas 44 minutos, ao vivo aqui no SBT Interior, com o Homem da Ripada, vem junto comigo, ao vivo com a equipe mais competente do jornalismo regional, a equipe empenhada, né, em vasculhar aí quais são os principais fatos ocorridos na nossa região, aquilo que mexe com a nossa rotina também está aqui. Uma aluna teve os cabelos cortados com uma tesoura, depois de uma briga em uma escola estadual aqui em São José do Rio Preto. Melissa Alcântara, de volta aqui na nossa janela da notícia. A briga teria sido por ciúmes. É isso, Melissa? Olha, Sandro, não sei bem se a gente pode chamar isso de ciúmes, viu? Acho que é algo mais complexo, porque segundo o boletim de ocorrência, a adolescente infratora ouviu dizer que a vítima estaria paquerando o namorado de uma amiga dela. Aí ela tomou as dores dessa amiga, foi tirar satisfações com a vítima e as duas entraram ali em luta corporal. Nesse momento, ela pegou uma tesoura e cortou ali um tufo de cabelo da menina. As duas, a infratora tem 14 e a vítima tem apenas 13 anos de idade. E essa vítima também sofreu alguns arranhões no braço e no pescoço. Ela contou que a adolescente infratora já vinha ameaçando por mensagens de texto e ela se sentia intimidada com a situação e por isso então a direção da escola acionou rapidamente a polícia para tomar as providências cabíveis, Sandro. E pelo ocorrido foi registrado então um boletim de ocorrência por ato infracional de lesão corporal e também ameaça. O caso agora deve ser encaminhado para a Vara da Infância e Juventude de Rio Preto, já que a pessoa aí que agrediu a outra é menor de idade, então as providências são um pouquinho diferentes de um caso de um maior de 18 anos, a gente sabe disso. E em nota, a Secretaria de Educação do Estado
Estado informou que repudia qualquer ato de violência e que tomou as medidas cabíveis, no caso, chamando as autoridades, vai acompanhar o caso de perto, não é? E a gente se pergunta, como é que está realmente a educação para chegar num ponto como esse? Ficou sabendo que a outra estaria paquerando o namorado de uma amiga e vai tirar satisfação, aí as duas já entram em luta corporal, usa uma tesoura, era uma tesoura, pelo que diz o boletim de ocorrência, uma tesoura de escola, então não tinha ponta, mas poderia ali ter causado um dano maior, não é, Sandro? E até porque não foi uma simples briga, uma discussão, uma briga, vias de fato, não. Ela teve a intenção de cortar o cabelo da outra, cortou o cabelo da outra, isso daí é mais grave, realmente. Porque quis falar, você não vai ser quem você é, vou te destruir, não é verdade? Então, é uma adolescente que tem que ser acompanhada, inclusive com a família. Né? De repente, aí a família tá perdendo o prumo, né, dessa adolescente, porque hoje ela tá brigando na escola, tá querendo cortar o cabelo, isso daí mostra também uma inveja. Porque como assim? Ela tá com ciúmes do namorado da amiga, porque ouviu dizer que essa tava paquerando o namorado da outra e ela vai se envolver ali, não sei, tá meio esquisita essa história realmente. Tem gente que encontra motivo para tudo. Infelizmente, isso daí é frequente no meio da nossa sociedade, mas a justiça tem que acompanhar para a coisa não piorar. Porque hoje é briga e hoje é corte de cabelo aí com a tesoura dentro da escola. Amanhã, o que pode ser, né? Tem que controlar agora, tem que segurar as rédeas. Muito obrigado, Melissa, pelas suas informações. O Estado de São Paulo registrou um recorde no número de acidentes envolvendo escorpiões. Já os registros de Araçatuba, Prudente e Rio Preto equivalem a 6 pessoas picadas por dia. A situação tem preocupado as autoridades. Acompanhe. A dona Angelina é coletora de reciclagem e é no quintal de casa que guarda os materiais. Enquanto fazia a limpeza do local, ela foi picada por um escorpião. E levantando a saba, eu vi o escorpião. Falei pra ele, aqui tem um escorpião. Então espera aí que eu vou matar. Mas ele não escondeu, ele ficou debaixo da tábua. No que eu peguei a tábua, ele pegou meu dedo. O crescente número de ataques de escorpiões tem assustado. O estado de São Paulo registrou quase 50 mil acidentes no ano passado, segundo a Secretaria Estadual de Saúde. Esse número marca um recorde, já que é o maior desde 1988, quando os dados começaram a ser coletados. Para se ter uma ideia, a cada 10 minutos, uma pessoa foi picada. Araçatuba, Prudente e Rio Preto registraram juntas, nos 3 primeiros meses de 2024, 585 acidentes envolvendo o animal peçonhento. Ou seja, 6 pessoas foram picadas por dia. A gente tem condições, né, inerentes, como as construções, as cidades vão aumentando, quanto mais a gente vai indo para o habitat deles, mais a gente desaloja, isso é já esperado, né? A ciência já fala isso. Também o uso do controle químico, né? Então não há um controle químico aprovado pelo Ministério que tenha uma eficácia. E aí métodos de aplicação que não sejam assim condizentes pode levar a uma resistência e a gente vai ter cada vez mais aparecimento desses animais. Esse bicho aqui pode causar a morte de uma pessoa adulta. E ele tem se reproduzido de maneira recorde e também os números dos acidentes têm aumentado por conta de locais como esse, onde existe umidade e também abrigo para que eles possam procriar. O que agrava ainda mais a situação é que a fêmea consegue se reproduzir sem a presença do macho. A fêmea aí sozinha consegue dar origem a 20, 25 filhotes, e aí nas condições ideais, né, que ela encontra de abrigo, de temperatura, de umidade, essa reprodução ela vai acabar sendo mais frequente. E aí o risco de acidentes. Se uma pessoa leva picada, qual que é a primeira indicação, assim, que ela deve fazer? Crianças e idosos, direcionamento direto para Santa Casa, que lá tem o soro e ele já tem um aparato. Os adultos podem se direcionar à unidade básica de saúde para ter esse primeiro atendimento. E aí conduta médica vai avaliar a necessidade de ser levado para Santa Casa.
Os agentes do controle de zoonoses trabalham diariamente na captura dos aracnídeos, mas eles ainda encontram diversos terrenos onde os donos não se importam com a manutenção. Além disso, o descarte de lixo e entulho nas áreas verdes também tem se tornado cada vez mais comuns. Os agentes orientam, mas em caso de incidência, os responsáveis são multados. Toda vez que nós estamos passando a equipe de endemias, a nossa visão é diferenciada. Às vezes a gente tem algumas dicas para estar passando para a pessoa, que para ele passa despercebido, que é muito normal. A gente sempre está alertando sobre a proteção na porta, ralo fechado, sobre alguma coisa que ela tenha no quintal, que ela não sabe que aquilo ali é um alojamento para o escorpião. Muitas vezes o vizinho vai denunciar para a gente está passando, o vizinho vai te entregar. Ou às vezes na nossa visita a gente pode ver algo que não esteja correto. A gente dá o prazo para a pessoa estar se adequando, limpando. Só que quando a pessoa mostra que não quer fazer, infelizmente a gente tem que passar para fiscalização. Importante cada um fazer a sua parte, né? E em caso de picada de escorpião, é fundamental procurar rapidamente uma unidade de saúde para receber o soro antiescorpiônico. Para encontrar o local mais próximo, basta acessar o site, esse que está aqui, ó, cieves.saude.sp.gov.br/soro. É importante você pegar esse site e ver. Aliás, algumas semanas a gente fez essa divulgação aqui, porque não é toda a cidade que tem o soro antiescorpiônico, né? Porque o governo colocou estrategicamente, né, em regiões, assim, em cidades, em locais que servem de referência para outras. Então é importante você ter aí, na dúvida, a criança principalmente, está com uma dorzinha, não, vai passar, não faça isso. Procure rapidamente uma unidade de saúde mais próxima, porque lá eles têm essa lista onde é o local mais próximo que tem o soro, porque é uma corrida contra o tempo, né? É uma questão de vida ou morte. Então, já pega aqui, ó, anota aí, ou tira uma foto aqui da tela, né? Baixa aí onde tem o local mais próximo de você, porque a gente não sabe quando pode acontecer. Olha, eu posso me encontrar, dar de cara assim com uma onça. Eu acho que eu tenho mais medo do escorpião, apesar que onça é difícil, né? Mas o escorpião é mais fácil também. Eu tenho um medo, um pavor de escorpião, que é um bichinho terrível, tão pequenininho, que mal que ele faz, né? Poxa vida, principalmente quem tem criança, né? Fica com medo realmente. Então, cuidado, elimine aí os possíveis criadouros e fique atento, principalmente com as crianças aí que de repente não sabem o que picou ela, né? De repente é um outro bicho, mas na dúvida procure ajuda rapidamente. Bom, a gente continua falando de saúde, gente. Agora é hora do quadro com o Dr. Felipe Fornari, o médico do povo. E aí, doutor? Olá pessoal, eu sou o Dr. Felipe Fornari e esse é o quadro E aí, doutor? Um quadro interativo que visa esclarecer e tirar as suas dúvidas. E hoje nós vamos falar com a Liatia. Doutor, meu nome é Liatia. Meus olhos estão sempre ardendo e coçando. O que pode ser? Olha, Liatia, coceira e ardor nos olhos podem ser multifatoriais. Então, primeiramente, a gente precisa investigar e saber se você tem alguma rinite, alguma alergia, alguma infecção nos olhos, como conjuntivite, miopia, presbiopia, tudo isso pode interferir no ardor e na coceira dos olhos. Mas principalmente com a síndrome dos olhos secos, em que consiste que o olho começa a ficar seco e devido a alguns fatores, como por exemplo, se você fica muito tempo em telas, em computador, celular, o olho começa a arder, irritar, começa a lacrimejar como uma forma de defesa. Além disso, nós precisamos saber se você tem algum tipo de doença que pode ressecar os olhos, tá? O certo é você procurar um oftalmologista, fazer exames periódicos e identificar qual é a causa do problema. O que nós já podemos fazer é você tomar bastante água, pingar colírios lubrificantes, piscar mais vezes, que isso é uma forma de defesa dos olhos, fazer atividades físicas e dormir bem durante a noite. Combinado? Um forte abraço, fiquem com Deus! Vamos
Valeu, doutor Felipe Fornari. Até uma próxima, viu? Tirando aí as dúvidas da nossa população. Um recadinho comercial para você. Neste mês de abril, o Supermercados Rondon está com condições incríveis. É o mês do preço baixo Rondon. São 1000 ofertas todos os dias para você economizar e sair de carrinho cheio. Acompanhe algumas ofertas de hoje. Vai lá. Vem aproveitar o mês do preço baixo. São 1000 ofertas todos os dias para você economizar. Arroz ouro claro, R$22,98. Batata doce, mandioca com casca, limão a granel, R$1,98. Repolho verde, berinjela, abóbora paulista verde, R$2,48. Abóbora cabotiá inteira, R$3,88. Paleta suína com couro e osso. Ou pernil suíno com couro e osso, R$8,48. No mês do preço baixo, a economia é garantida. Vem pro Rondon. No mês do preço baixo, a economia é garantida. Corre para o Rondon e garanta suas compras com qualidade e preço bom. Vem para o Supermercados Rondon. Vamos lá, estamos ao vivo aqui com o primeiro Impacto Interior. Muito obrigado pela audiência que a gente tem nesse momento, de coração, viu? Obrigado, é só a gratidão que a gente tem. Vamos lá com as mensagens do público de casa, você que está mandando aí, já mandou, já deixou guardadinho o telefone, o 17981278656. Mariana de Adolfo, bom dia, Sandro, estamos assistindo você. Minha mãe Maria Regina mandou um abraço. Ah, acho que ela que nas redes sociais mandou mensagem aí, mandou foto da mãe, né? Muito obrigado, Mariana. Todos aí de Adolfo. Silvio de Presidente Prudente também participando sempre com a gente. Fim dos tempos mesmo, hein? Irmão matando irmão. Abraço para toda a equipe do Primeiro Impacto. Valeu, Silvio! Célia de Santa Fé do Sul. Bom dia, Sandro. Não perca o seu programa. Manda um alô para Santa Fé do Sul. Um abraço carinhoso. Aqui quebra costela apertado em cada um de vocês aí de Santa Fé. Maria de Valparaíso, bom dia Sandro Pires, Deus abençoe toda a equipe do Primeiro Impacto Interior, excelente jornalismo, obrigado Maria, toda a equipe também agradece. Alexandre de Birigui, boa tarde Sandro, por gentileza, tem como dar os parabéns para minha filha que faz aniversário hoje, o nome dela é Anne Heloísa, está completando 5 aninhos, ô Anne Heloísa. Um beijão do tio Sandro, muitas felicidades, olha, muita saúde, muito amor aí de toda a família, tá bom? Parabéns! 11h59, você continua mandando mensagem, você continua com a gente aqui no SBT Interior e daqui a pouquinho nós vamos falar sobre a prisão do homem que jogou gasolina na namorada e atirou fogo depois de uma discussão, foi lá em Presidente Epitácio. Daqui a pouquinho eu volto com esse assunto e muito mais. Meio-dia, 2 minutos. Obrigado a você que está aí juntinho com a gente. Um abraço para todos os taxistas, os mototaxistas, os profissionais, os motoristas por aplicativo que estão acompanhando a gente, os motoristas de ônibus, cobradores. Ainda tem cobrador de ônibus? É, algumas cidades se retiraram, mas tem, né? É, tiraram. Aí é o motorista que faz a cobrança. Obrigado a vocês que trabalham com transporte escolar, o pessoal que está aí ligadinho com a gente, está aguardando a galerinha sair da escola, mas sempre ligado aqui no Primeiro Impacto Interior, porque a notícia pede passagem, a gente abre espaço aqui para que ela seja apresentada para você. Tá bom? A gente vai falar agora sobre um homem de 54 anos que foi preso depois de atear fogo na namorada de 50 anos. O caso aconteceu lá em Presidente Epitácio. Segundo a polícia, eles passaram o dia bebendo e usando drogas. E à noite, eles discutiram e o suspeito pegou um galão de gasolina, jogou sobre a namorada e atirou fogo. A polícia foi chamada e encontrou a mulher com várias queimaduras pelo corpo. Ela foi levada para o hospital em estado grave, gente. Você está vendo ali, ó, o colchão, a manta, como ficaram ali, a parede do quarto, né? É complicado, é cachaça, é a marvada. Aí é droga, é o cão falando nas orelhas dos dois. Aí discute, aí vira isso, gente. Que triste, né? Lamentável.
é lamentável mesmo. Vamos torcer aí pela recuperação dela, né? Mas o estado de saúde é grave. A gente vai continuar acompanhando essa situação, tá bom? E a polícia prendeu um homem suspeito de matar a mulher em Catanduva. Ela foi encontrada no banheiro com sinais de violência. A Larissa Cruz volta com esse destaque aqui na Janela da Notícia. Larissa. Sandro, esse suspeito seria um ex-namorado da vítima, Luan Henrique Pereira de Oliveira, de 26 anos. Ele foi encontrado aí pelos policiais próximo à casa onde mora com a mãe. Em busca pela residência, né? Os policiais encontraram, olha só, a chave do apartamento da vítima, Carolina Stephanie Latorre Rosa, de 24 anos. Além disso, os policiais também apreenderam ali no local, na residência, o carro que eles utilizavam, né? Tanto a mãe quanto ele, calçados, também tanto dele quanto da mãe, e o celular da mãe e um canivete que estava na bolsa dela. Além disso, também foi apreendido um computador. Esses objetos vão passar aí por perícia para ver se bate com alguma coisa aí do crime, né? O suspeito foi encaminhado para a cadeia pública de Catanduva, onde permanece preso, já que a justiça determinou aí, decretou a prisão preventiva desse rapaz, viu? E ele negou aos policiais e também aí na delegacia que teria algum tipo de envolvimento neste crime. Carolina foi encontrada morta no banheiro do apartamento onde morava, né, em Catanduva, pelo irmão. O corpo dela tinha sinais ali de violência, né? Ela estava ferida tanto no braço quanto no pescoço. Esse crime aconteceu no dia 11. O corpo dela foi encontrado no dia 11 aí pelo irmão. A Carolina deixa uma filhinha de 5 anos que está aí com a mãe dela, né, com a avó materna, Sandro. Olha, até num primeiro momento, né, havia suspeita de que ela tivesse atentado contra a própria vida, mas aí num segundo momento, polícia aí na investigação, você sabe que quando ocorre, a polícia, né, tem várias possibilidades e todas são checadas para que realmente chegue ao que aconteceu, a verdade. E agora, polícia apresentando aí o suspeito de matar a mulher em Catanduva, ela que foi encontrada morta no banheiro do apartamento. Lamentável, não? Olha como a gente está mostrando caso de feminicídio, de violência doméstica. Nesses últimos dias, o negócio está carregado, hein? Está carregado. Hoje mesmo são vários casos, infelizmente, né? Violência está por todos os cantos e a gente continua acompanhando e trazendo para vocês. É a realidade, infelizmente. Muito obrigado, Larissa, pelos detalhes da notícia aqui no Primeiro Impacto Interior. Você já ouviu falar da lei Minuto Seguinte? Ela foi criada há mais de 10 anos para proteger mulheres vítimas de violência e importunação sexual. Mas muitas pessoas ainda desconhecem esse direito. Veja só. Essa mulher, que prefere não ter a identidade revelada, passou por uma situação bastante traumática. Ela foi abusada sexualmente dentro da própria casa por dois homens que usavam máscaras. Eles me agarraram, já tamparam minha boca e me levaram para dentro da minha casa. Ali eles me bateram muito, chegaram a quebrar dentes da minha boca, com socos que me deram para que eu não me defendesse. E depois de muitas tentativas de me defender, de me soltar, quando eu vi que eu não conseguia mais, um segurava e o outro abusava. Depois o outro segurou e o outro abusou. Em estado de choque, ela procurou a delegacia para registrar um boletim de ocorrência. Na época, por eu ter tomado banho, tirou muito das evidências que poderiam ser usadas contra os meus agressores, né? Os casos de violência sexual vêm aumentando em São Paulo. Segundo dados divulgados pela Secretaria de Segurança Pública, o número de estupros no estado subiu de cerca de 13 mil em 2022 para mais de 14 mil em 2023, aumento de 9,5% em um ano. Ainda segundo a Secretaria, do total de abusos registrados no ano passado, cerca de 11 mil foram contra vulneráveis. Muitas dessas vítimas, por conta do medo ou do pânico, não sabem o que fazer logo após a agressão. É para essa situação que existe a lei do Minuto Seguinte. O regulamento garante que hospitais de rede pública e postos de saúde do SUS ofereçam atendimento emergencial e de graça para vítimas de violência sexual.
Um diferencial é que a lei prevê a colheita já dos materiais para exame de corpo de delito, para exame de DNA, no próprio hospital, no pronto atendimento. Que isso não é em todo lugar que acontece, tá? Aí precisa da estrutura né, do hospital, do IML da cidade. Ela não precisa do boletim de ocorrência para ser feito o atendimento médico dela, tá? Esse boletim de ocorrência, geralmente, ele é feito posteriormente. Sancionada no dia 1º de agosto de 2013, a lei do minuto seguinte ainda é pouco conhecida. Nela é considerada como violência sexual qualquer forma de atividade sexual não consentida. Por isso, a orientação é que vítimas de importunação sexual procurem imediatamente o pronto-socorro municipal. Às vezes por causa de vergonha, às vezes por causa de medo, às vezes sentimento de culpa, às vezes ela demora, às vezes 3, 4, às vezes uma semana para vir denunciar esse crime de estupro que ela sofreu, né? E nisso ela já perdeu muito com a saúde dela, às vezes de medicação contra doenças sexualmente transmissíveis, tanto do exame de corpo de delito. Então a gente realmente pede para que elas procurem o atendimento o mais rápido possível. Tem que encorajar as vítimas, né? Porque só a denúncia, só a comprovação do ato, através da palavra da vítima e das evidências, é que a gente vai conseguir colocar esses covardes, esses abusadores atrás das grades, né? E ter justiça propriamente dita, né? Porque só com a justiça, com uma lei severa realmente, né, é que a gente vai conseguir diminuir os casos. E a vergonha, o medo, muitas vezes acontece mais em cidades menores, que todo mundo se conhece, né? Então a pessoa fica pensando, né, e aí acaba desestimulada. Tem que ter coragem, tem que denunciar, né, tem que garantir o seu direito e a punição desses covardes. Por isso, denuncia, existe essa estrutura e os municípios têm que se reforçar realmente para garantir, né, esse apoio a essas mulheres vítimas de abuso. Um recado para você agora. Você ama um bom churrasco, né? Eu sei, falaram. Você ama um bom churrasco? Eu também. Então, segura essa. Chegou a tão esperada Quarta da Carne no Proença. Prepare-se para saborear as melhores promoções e garantir o seu churrasco perfeito. No Proença, a Quarta da Carne é um verdadeiro festival de sabor e economia. Cortes selecionados com preços que vão deixar o seu bolso feliz e o seu churrasco ainda mais gostoso. Desde suculentos cortes de carne bovina até deliciosas opções de frango e suíno. Então não perca tempo e confira essas ofertas. Quarta da Carne, Proença Supermercados. Tudo com a procedência do açougue do Proença. Coxão duro R$ 26,99, costelão R$ 14,99, bisteca suína R$ 9,98, paleta suína R$ 7,99. Quarta da Carne, Proença Supermercados. Além destas ofertas irresistíveis, o cliente que faz parte do clube de fidelidade do Proença tem ainda mais vantagens. Quer o panfleto completo com todas as ofertas da Quarta da Carne? Acesse o site do Proença, www.proença.com.br. Proença sem o cedilha, tá bom? Ou, se preferir, leia o QR Code que está aparecendo na sua tela. Quarta da Carne, Proença Supermercados, sua melhor opção na hora de churrasquear. Vamos lá, vamos com mensagens? Tem mensagens aí, Carla? Tem? Ah, legal. Ó, mensagens aqui da Josiana, mandou através do WhatsApp do povo. Eu e meu marido, Joel, estamos conectados no programa Primeiro Impacto. Amamos o SBT. Que bom, hein? Olha só, valeu, Josiana. Junquerópolis, terra da ceruva aí, a acerola e uva. Oi, tio Sandro, vem almoçar comigo, sou seu fã número um. Seu programa é o melhor, pois você é o melhor. Ah, eu sou o Gustavo. Ô, Gustavo, Fernandópolis, que maravilha, um beijo no seu coração. Que bom, hein? Falar o quê? De um fã mirim, olha só, sinceridade. E ainda chamou para almoçar, né? Chamou para almoçar. Se desse tempo, eu até iria. Só que, ó, eu saio uma hora aqui, já é quase na janta. Beijão, viu? Obrigado, Gustavo. Ronaldo de Birigui, boa tarde, Sandro. Que Deus nos abençoe. Parabéns pelo seu programa. Não perco nenhum dia. Valeu, Ronaldo. Quem mais? Elaine de Auriflama. Um abraço, Sandro Pires. Te amamos. Obrigado. Tudo de bom para vocês, viu? Auriflama,
Sandra, minha xará de Juritis. Sandro, meu filho Daniel, adora futebol. Manda um alô para ele e para a gente. Que maravilha. Ó, Daniel gosta de futebol? Quer ser jogador também? Aliás, tem muitos aqui, né, que querem ser jogadores. De repente, né? Ah, manda ver. Valeu, um abraço, viu, Sandra? Juritis. Onde fica Juritis? É cidade ou é bairro, Carla? Você que sabe tudo aí. Pesquisa aí. Se é cidade próxima a Araçatuba. Olha só que maravilha. Um abraço para vocês aí de Juritis. Primeira vez que eu falo o nome da cidade aí. E a gente vai longe, hein? Olha, a gente vai lá para Presidente Prudente, Rosana, Presidente Epitácio, Araçatuba e cidades vizinhas. Juritis é um distrito lá da região, né? Mas em breve vai ser cidade. Pronto, a Carla determinou aqui que em breve tá Distrito de Glicério. Mas em breve, com o passar do tempo, aí as cidades estão se evoluindo. Daqui a pouco vai virar cidade mesmo. E a Carla vai para aí para ser prefeita. Meio-dia, 15 minutos, e o vice é o Luizinho. No próximo bloco, a Secretaria Nacional de Trânsito começa a notificar hoje os motoristas que ainda não fizeram o exame toxicológico obrigatório. Tem algumas classes aí, né? Não são todos os motoristas. Daqui a pouquinho eu falo sobre isso aqui no Primeiro Impacto. Até já! Estamos de volta, meio-dia, 18 minutos, levando a notícia até onde você está, você que está em casa, está no trabalho, tamo junto, viu? Ó, a Secretaria Nacional de Trânsito começa a notificar, a partir de hoje, os motoristas das categorias C, D e E, que ainda não fizeram o exame toxicológico obrigatório. Quem vai falar sobre esse assunto é o Lucas Piccolo. Ainda dá tempo de fazer? Como é que fica a situação desses motoristas? Lucas, boa tarde para você. Claro que dá tempo, Sandro. Boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham, até porque é um exame considerado fácil e muito simples de ser feito, mas é muitas vezes também negligenciado, né, pelos motoristas. As pessoas creem que não tem importância ou deixam ele em segundo plano e acabam não realizando, né, esse exame que pode causar aí problemas no futuro. Segundo a Secretaria Nacional de Trânsito, então, são cerca de 3 milhões e 400 mil motoristas das categorias C, D e E que não fizeram ainda esse exame toxicológico obrigatório. Então, a partir do dia de hoje, né, será feita essa notificação pela Secretaria. A notificação será feita por meio de um alerta na CDT, que é a Carteira Digital de Trânsito. Pode ser acessada aí por qualquer navegador de qualquer celular ou pode ser instalada também como um aplicativo para qualquer motorista ali conseguir o acesso nesse aplicativo, então, da Carteira Digital de Trânsito. Ali vai ter um alerta. A partir de hoje vai chegar esse alerta para os motoristas de que eles precisam fazer aí a realização desse exame toxicológico. Independentemente da data de vencimento da CNH dos motoristas, o prazo final é até o dia 30 de abril de 2024 para esses motoristas conseguirem aí regularizar esse exame. Então, segundo aí as diretrizes da Associação Brasileira de Toxicologia, os motoristas com CNH que tem data de vencimento de janeiro a junho, independentemente do ano, tinham até o dia 31 de março de 2024 para regularizar aí esse exame. Mas, aí segundo a própria associação, eles deram um prazo de tolerância maior. Esse prazo aí foi estendido do dia 31 de março desse ano para agora o dia 30 de abril. Então ainda não vai sofrer com as consequências aqueles motoristas que têm a carta vencida aí nos primeiros 6 meses do ano, tem até esse prazo aí de 30 de abril para conseguir regularizar. E os motoristas também com CNH aí de categoria C, D e E com data de vencimento nos outros 6 meses do ano, de julho a dezembro, também independentemente do ano, tem aí o prazo final então até esse mesmo dia 30 de abril de 2024 para realizar aí o exame toxicológico. Nos dois casos, se esses motoristas perderem o prazo, a multa para esses motoristas que têm a carteira vencida nos 6 primeiros meses do ano, podem ser começados a ser multados aí no início de maio, no valor de R$ 1.467,35, e aqueles aí também que têm a carta de motorista vencendo de julho a dezembro desse ano, já podem começar aí a ser multados também no início de junho, também no valor de R$ 1.467.
R$ 7,35. Além desse prejuízo de ter que pagar a multa, Sandro, nós também conversamos aí com o Pedro Serafim, ele que é diretor da Associação Brasileira de Toxicologia, e claro, nos deu todas as informações, explicou a importância de realizar esse exame e também o que pode prevenir nas rodovias aqui do nosso país. Vamos ouvi-lo. O Código de Trânsito Brasileiro concede o prazo de 30 dias de tolerância para que esses motoristas, passado do prazo, ainda possam realizar o exame sem que sejam multados. Então, o primeiro grupo tem o prazo vencendo agora no final do mês de abril e o segundo grupo no final de maio. Então, é agora a última chance desses motoristas regularizarem e evitarem a multa. Como é um número muito grande de motoristas, a gente recomenda fortemente que esses motoristas se dirijam imediatamente a um posto de coleta dos laboratórios credenciados ao Senatran para realizar esse exame, um exame rápido, questão de 15 minutos para fazer a coleta. É um exame que hoje tem um custo acessível, a média nacional está perto dos R$ 130,00. E é um exame muito importante porque salva vidas. Depois da implementação da política pública, estudos mostram a redução de mais de 30% de acidentes fatais nas rodovias brasileiras. Tá, então, as informações do Pedro Serafim, ele que é diretor da Associação Brasileira de Toxicologia, explicando então, né, a facilidade, a praticidade na realização desse exame e que pode, claro, prevenir aí, como ele mesmo disse, acidentes fatais em rodovias do nosso país. Para quem está nos acompanhando então, é motorista aí das categorias C, D, E, tem interesse, ainda está atrasado com esse documento, basta acessar então ali a área do condutor na carteira digital de trânsito, depois clicar ali no botão exame toxicológico, verificar se o prazo para a realização do exame está vencido. Caso então positivo, né? Caso esse prazo esteja vencido, basta aí buscar um dos laboratórios credenciados, fazer a coleta então para a realização desse exame, claro, para conseguir prevenir aí vidas no trânsito e também para evitar essa multa aí de mais de R$ 1.400 que pesa no bolso, né, Sandro? Com certeza. E quem está limpo, né, vai querer fazer realmente até pelo exercício da profissão, né? É para ficar transportando produtos, viajar para lá e para cá, e a gente sabe a importância, né, desse monitoramento dos profissionais. Você sabe que tem empresa, inclusive aqui da nossa região, que faz de forma particular e antes até desta obrigatoriedade, exame frequente, se eu não me engano, a cada 3 meses nos motoristas, que é para evitar realmente, né, que eles usem alguma substância aí para muitas vezes ficar acordado muito tempo ou sabe lá por quê, né? Mas isso daí coloca em risco a vida deles e dos outros também. A gente sabe aí o número de mortes causadas muitas vezes por um acidente que, né, vai ver foi por conta aí de algum uso de entorpecentes nas nossas estradas. Muito obrigado, Lucas, pelas suas informações. E olha, o governo do estado divulgou um balanço da emissão de identificações para veículos que transportam pessoas com diagnóstico de transtorno do espectro autista. A identificação serve tanto para motoristas quanto para passageiros, TEA. Né? O Rafael Rodrigues está ao vivo aqui comigo na Janela da Notícia e vai falar mais a respeito disso, como funciona, para que serve, qual a importância desta identificação. Rafa, boa tarde. Boa tarde, Sandro. Boa tarde para todo mundo que está acompanhando o Primeiro Impacto Interior. Mais uma ação muito importante que promove inclusão para as pessoas que fazem parte aí do transtorno do espectro autista, Sandro. Para se ter uma ideia, só aqui no estado de São Paulo, mais de 2 mil solicitações já foram feitas nos últimos 15 dias. E nas regiões Oeste e Noroeste Paulista, foram 31 solicitações enviadas, Sandro. Quando a pessoa faz essa solicitação, primeiro de tudo, é necessário ter a CIOTEA, né, que é uma identificação que o motorista ou alguma pessoa do transtorno do espectro autista está dentro do carro, né, está sendo transportada ou dirigindo esse carro. Quando a pessoa possui já a CIOTEA, ela vai poder gerar esse adesivo identificador. Nesse adesivo identificador é gerado um QR Code, né, que vai facilitar a fiscalização e também dar autenticidade para esse documento e para esse adesivo, né, oficializar aquele adesivo
porque ele deve ser emitido pelos órgãos oficiais. Assim como o QR Code, o adesivo também acompanha uma frase que nos faz refletir no trânsito, né, Sandro? Na frase está escrito: atenção, pessoa com autismo a bordo, seja gentil e não buzine. Tanto a CIOTEA, que é essa carteira de identificação, quanto o adesivo com o QR Code, eles podem ser solicitados pelo site do gov.br ou através do aplicativo também do gov.br. Você pode se cadastrar tanto pelo celular, quanto pelo tablet ou pela internet. O aplicativo está disponível para celulares com sistema operacional Android e também iOS, né? E é uma iniciativa, Sandro, da Secretaria de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência, que, como eu disse na abertura, visa aí trazer mais inclusão para essas pessoas que fazem parte do transtorno do espectro autista. E também, Sandro, convida, né, nós todos motoristas aí a refletirmos sobre as nossas atitudes no trânsito, né? Não precisa buzinar, né? Muitas vezes é melhor você deixar passar o que aconteceu ali, praticar a direção defensiva para evitar qualquer tipo de conflito, evitar prejudicar uma outra pessoa que esteja ali transitando, para que todo mundo chegue em paz no seu destino. Com certeza, é o respeito, né? A civilidade, é a gentileza no trânsito e em especial aí com as pessoas que têm espectro autista, né? Crianças, adolescentes, até mesmo adultos que foram diagnosticados muitas vezes tardiamente, né? Então é importante esse respeito e eu acho que a gente tem que avançar nas leis, avançar nas regras realmente para trazer o bom convívio, né? E o trânsito a gente sabe que está cada vez mais doido, mais louco, né? E a gente precisa realmente ter essa paz que você está falando aí. É para todo mundo, né? Em especial aí para quem tem o autismo. Muito obrigado, Rafael, pelas suas informações. Agora a gente vai trazer um recadinho comercial daqueles. Olha só quem está aqui. Eita, Alice, tudo bem? Vamos falar da Tudo D'Água, a estrela da sua construção, que tem quase tudo para sua construção. Tem elétrica, hidráulica e outros produtos variados de Thales. Sempre traz promoções imperdíveis, porque ó, eu sou cliente, eu sei, eu te falo. Qualidade e preço baixo é com a Tudo D'Água. E entrega grátis, Sandrão. Certo. Não importa de onde você esteja assistindo a gente. A gente sempre fala que a QR Code está do lado do Sandrão. Aponta a câmera, segue a gente no status do WhatsApp, no Instagram e no Facebook. Por quê? Através das redes sociais você acompanha as ofertas, que é o mais importante, e as novidades, produtos que você talvez não saiba que a Tudo D'Água trabalha, mas que tem, é perto de você e a entrega é grátis. Não tem coisa ruim, é muito fácil. Maravilha, o que você trouxe pra gente Bora hoje? Bora lá, Sandrão. Vamos hoje, lá. Programa especial, programa da marca Hidra. Hidra, que é pertencente ao grupo Deca. Deca, queridinho do mercado, altíssima qualidade, um ano de garantia, que você vai mostrar durabilidade, primeiro? Marca famosíssima no mercado. Podemos começar por onde você quiser. Vamos começar pelo chuveirão? Vamos começar pelo chuveirão. Chuveirão gorducha, 4 temperaturas. Uhum. Esse aqui, oferta exclusivaça. O André acompanhou lá ontem, viu que vem vindo uma massa polar do Ártico, vai ficar frio no final de semana. Falou, vamos anunciar chuveiro e torneira para o povo, porque os clientes é importante. Certo. Então tá aqui, chuveirão gorducha, oferta bombástica, uma nota volta troco, R$49,50. Nossa. Muito barato. 4 temperaturas, 1 ano de garantia, assistência técnica na cidade. Aquele chuveirão ruim que não tá esquentando mais, tá pingando. Joga ele lá no meio do mato e vai comprar um chuveiro novo na Tudo D'Água, pelo amor de Deus. Que mais? Continuando na parte de aquecimento, nós trouxemos também a torneira elétrica. Ah. Torneira elétrica, também multitemperatura, 4 temperaturas, modelo slim, fininha, compacta, muito bonito. Diferenciado, tem alguns modelos aí maiores, fica robusto na pia. Essa aqui muito bonita, opção para parede, tá? Opção de parede, a pronta entrega na Tudo D'Água, por apenas R$ 310. Parcelamos em até 4 vezes, em até 3 vezes sem juros. E a entrega é grátis. E para finalizar, Sandrão, as torneiras. As torneiras Hidramotion, também pertencente à marca Grupo Deca. Um ano de garantia, diferencial do produto, muito legal. Essa parte aqui é uma mangueira. Sim. Então você mexe à vontade, vira para um lado, vira para o outro, vira para cima, muito prático. Proteção UV, não perde a coloração, não estraga, muito bom. Um ano de garantia. ABS cromado,
muito barato, R$139,90. Só isso? É a torneira de mangueira mais barata do mercado. Muito bem, e agora, o que você está esperando? Corre para o QR Code, vai lá para Tudo D'Águas, você vai ser muito bem atendido, entrega grátis aqui na nossa região. Tá esperando o quê? Qualidade, variedade e preço baixo é com a Tudo D'Água em Rio Preto. Valeu, Tarso. Até semana que vem. Um abraço para a equipe lá, que sempre recebe a gente com muito carinho. Você que está aí juntinho comigo, muito obrigado, hein? Vamos juntos nesta tarde de quarta-feira. Elisandra de Rio Preto, boa tarde, Sandro. Manda um abraço para minha avó, Dona Lili. Ela não perde um programa seu. Dona Lili! Ah, deixa eu ir até aqui na câmera fechada. Dona Lili! Um beijo no coração da senhora. Muito obrigado por estar aqui com a gente, viu? Não sai daqui, não. Quem mais? Sirley de Rio Preto. Boa tarde, Sandro. A casa do meu filho é empesteada de escorpião. Tem até medo de ir para lá. Ele mora em Badiba City. Eles sobem até pelas paredes. Olha só aqui, mostrou o escorpião. Chama alguém aí. Chama os caça-fantasmas, os caça-escorpiões aí, para acabar com esse bicho, saber onde é o ninho deles aí, para ir lá visitar o filho. Meu Deus do céu, que triste. Vamos lá. Quem mais? Cacilda, de Santa Fé do Sul. Boa tarde, Sandro. Um prazer estar com você na telinha. Valeu, Cacilda. Santa Fé do Sul em peso está assistindo a gente. Quem mais? Tem outra? Secato, de Araçatuba. Boa tarde, Sandro. Muito sucesso para você aqui no SBT. Muito obrigado, viu, Secato? Tem mais, Gabriel de Araçatuba, olha só. Oi, Sandro, me chamo Brian e vou fazer um aninho. Manda um abraço para mim, olha só, olha os dentinhos. Ai, que felicidade. Ai, que maravilha. Brian, um beijo no coração do tio Sandro, que maravilha. Olha, que sorriso animador, né? Motiva a gente a dar sequência no nosso caminho, porque está chegando essa geração aí. E a gente tem uma responsabilidade muito grande em levar a informação de forma correta, de forma precisa, imparcial. Palmas para a equipe USBT aí. Palmas aí, Fernandão. Cadê a equipe? Tem como mostrar a equipe aí? Tá todo mundo vestido certinho aí? Passaram perfume? Olha lá, ó, pode levantar o braço então, ó. Ó, hoje, calma aí, quem que é? Ah, quem... Quem que é? A Bárbara tá aqui, é emprestada da Mira, é da equipe da Mira, tá aqui com a gente, tá a Carla, tá o Fernando, tá o Luizinho, tem o Bob Brown, tem quem mais tá com a gente aqui no estúdio, tá o Renatão e toda a equipe lá de Araçatuba também, todo mundo que faz aqui o SBT, aliás, aqui em São José do Rio Preto eu mostro parte da equipe, porque a outra parte tem vergonha de aparecer no vídeo. Né? Mas tem muita gente e a gente fica muito feliz, viu? Meio-dia, 34 minutos. Ainda hoje, um bar no bairro Boa Vista foi furtado esta madrugada. Os ladrões levaram vários maços de cigarros e outros produtos que estavam no local e deixaram para trás destruição, porque ó, essa porta de ferro aí não é barato, é cara. Né? Daqui a pouquinho a gente vai falar desse caso. Até já. Estamos de volta agora, meio-dia, 37 minutos. Essa é para acordar. Essa é a ripada que acorda também. A mulherada nem precisa, de repente o marido tá lá no sofá, fica dando umas pescadas, né? Uma cochilada, depois do almoço, assim, a mulher nem precisa mais cutucar o marido. É só eu bater na ripada aqui. Bom, vamos falar de política regional? Os bastidores da Câmara de Vereadores de São José do Rio Preto. O Robson Riss está lá e traz os destaques para a gente da sessão realizada ontem. Boa tarde, Robson. Muito boa tarde, meu amigo Sandro Pires. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando agora a programação. É, toda quarta-feira, né, a gente está trazendo aqui o resumo, né, tudo o que aconteceu na sessão de ontem, terça-feira, aqui em São José do Rio Preto, na Câmara Municipal. Vamos aí, portanto, a este resumo. Três projetos de lei complementar, um projeto de resolução e outros três projetos de lei foram apreciados e aprovados aqui pelos vereadores.
dois projetos de lei complementar sobre a Rio Preto Preve foram aprovados no mérito. O primeiro autorizando a autarquia municipal a alienar imóveis de sua propriedade para a venda futura, visando equacionar o déficit atuarial do Instituto de Previdência dos Servidores Públicos Municipais. O segundo projeto sobre a Rio Preto Preve autoriza a Prefeitura a diminuir a alíquota de contribuição suplementar ao Instituto pelos próximos 3 anos. Também, como projeto de lei complementar, foi aprovado na legalidade a propositura que autoriza a Prefeitura a criar 3 cargos de coordenador pedagógico e 8 cargos de professor de educação básica para atender a rede municipal de educação, uma vez que estava precisando bastante, né, neste momento que a gente vem acompanhando aí a realidade da educação aqui na cidade. Outros 3 projetos de lei também foram aprovados, meu amigo. Na legalidade, foi aprovado aí o projeto do Executivo concedendo a subvenção social para que o projeto Bom Prato, né, continue fornecendo refeições diárias para atender as pessoas em situação de vulnerabilidade social. Agora, no mérito do vereador Cabo Júlio Donizete, aprovado o projeto que disciplina o funcionamento e horários das entidades de tiro desportivo no município de São José do Rio Preto. Desta vez também, no mérito, aprovado aí o Dia do Motorista de aplicativo no calendário de festas e eventos da cidade. Este projeto foi apresentado pelo vereador Francisco Júnior. E, por fim, um projeto de resolução protocolado pela mesa diretora da casa, autorizando que a Câmara Municipal possa se filiar à UVESP, que é a União dos Vereadores do Estado de São Paulo, né? Entidade que promove o desenvolvimento institucional dos parlamentos municipais com a promoção de eventos, cursos e palestras, meu amigo Sandro Pires. Tá certo. Obrigado, viu, Robson, com um resumo do que foi aí a sessão na Câmara de Vereadores de São José do Rio Preto. Obrigado, Robson, que também está aqui com a gente, não só trazendo os bastidores da Câmara, mas também como nosso repórter do povo, está aí nas ruas, ouvindo a reclamação da população e colocando aqui nas nossas reportagens, como no quadro Repórter do Povo. Obrigado, Robson! Um abraço! Olha, o Ministério da Educação anunciou uma mudança no pagamento do PNAT, o Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar. Os repasses para os municípios, que eram feitos em 10 vezes durante o ano, agora serão em apenas 2 vezes. Para a Secretaria de Educação de Rio Preto, a mudança é positiva e vai beneficiar os 2 mil alunos que moram na zona rural. Vamos ouvir o que a secretária disse. Roda aí. 2 parcelas nos ajudam no planejamento. A gente tinha antes 10 parcelas, o que dificultava um pouco o nosso planejamento. Então agora, essa nova metodologia do governo federal vai nos facilitar enquanto a planejar as ações. O programa é importante para garantir o acesso à educação, principalmente dos alunos que residem em áreas rurais. Hoje a gente tem uma estimativa em torno de 2 mil alunos morando em áreas rurais. Está aí, portanto, é importante dar a oportunidade da educação, o acesso, né? Como é que esses estudantes seguiriam para suas escolas? Seria muito difícil, a gente sabe. Então, importante ter esse valor, né? Muito foi falado aí, poxa, eram 10 vezes, agora são só 2, mas é o mesmo valor. A única coisa que o governo pegou, né? Essas 10 parcelas, dividiu em 2, é o mesmo valor. Já foi liberada a primeira e agora, no segundo semestre, a segunda, como a secretária de Educação disse, é melhor para o planejamento. Porque é a mesma coisa, quem trabalha aí, quem é CLT, trabalha na empresa, ter o adiantamento e o salário, né? Muitas vezes você fica perdido, você fala, poxa, mas eu já gastei parte do salário. Então é importante esse valor, né, dividido em 2 vezes, aí dá a destinação correta para um planejamento melhor para trazer esses estudantes para as escolas. Porque só através da educação que a gente vai crescer, né? Só é o país desenvolvido investe na educação. E já neste mês o governo federal vai repassar a primeira parcela de 436 milhões de reais do programa para os estados e municípios. A segunda parcela, também de 436 milhões, vai ser transferida
em agosto. E olha, a partir desse ano, alunos estão tendo aulas de educação financeira na rede estadual de ensino. E o que eles aprendem na sala de aula é levado para dentro de casa. Vamos acompanhar. Mais de 1 milhão de estudantes estão tendo oportunidade de aprender a lidar com o dinheiro de uma forma didática. As aulas de educação financeira começaram este ano, em todas as escolas da rede estadual de ensino. Apesar de seguirem uma base do governo estadual, os professores são livres para criar adaptações. A ideia da educação financeira é que eles aprendam a utilizar o dinheiro deles de forma correta. E aí eles estão aprendendo, eles já viram sobre orçamento, aí a gente faz várias contas, né, para aprender o que é o juro. Nesta escola estadual de Araçatuba, uma aluna tem ajudado bastante em sala de aula. A Mirella já conhecia o método 50-30-20. Ela criou a sua própria planilha e trouxe para compartilhar com os colegas. Meu pai, ele me ajudou. Aí a gente pegou 50% do meu dinheiro que eu recebo todos os meses para mim pagar despesas básicas, ou seja, ajuda dentro de casa. Os 30% eu fico para mim sair, comprar minhas coisas, fazer coisas que eu quero. E os 20% eu poupo para ficar rica, ou seja, para mim investir em outras coisas para mim multiplicar ou até mesmo triplicar o meu dinheiro. Já neste colégio, a realidade é um pouco diferente. A disciplina é a mesma, mas a professora usa a metodologia de aulas invertidas. Os alunos levam as dúvidas, pesquisam sobre o tema e depois compartilham o conhecimento com os colegas. Eu acho que eles vão utilizar muito para a vida adulta, que eles estão tendo uma consciência, né, de economia, de gastos, poupar dinheiro, né, aprender nesse sentido. E ver tanto os lados das rendas, né, que eles falam, tanto ter uma renda ativa, ter uma carteira assinada e como tentar investir, né, para ter uma renda passiva, um aluguel de casa. Os estudantes dividem o conhecimento em casa, com pais e familiares. O hábito de criar uma lista de mercado, por exemplo, já salvou muita gente de gastar dinheiro à toa. Eu falo para os meus pais, pai, deixa eu ajudar o formar uma lista de compras junto com você para comprar as coisas mais baratas, para não dispersar muito, porque as coisas estão muito caras, a inflação também, e assim por diante. A minha mãe, ela trabalha. O meu pai não, ele recebe seguro. Minha mãe é uma renda ativa e meu pai é uma renda passiva. Mas aí você conversa com os seus pais para tentar entender o que você aprendeu aqui? Isso. Em Rio Preto, na Escola Estadual Pio X, professores e estudantes foram além e criaram a própria moeda. São as Piocoins. O câmbio é feito com base no desempenho escolar dos alunos. As moedas vão se acumulando e podem ser trocadas por recompensas. Eles também desenvolveram um lojão, onde os itens são frutos de doações de pais ou parceiros da escola. O aluno que não tem advertência na semana, ele recebe moedas também. Então, nós percebemos uma melhora de 60%, 70%. E aí, por exemplo, não necessariamente ele precisa gastar o dinheiro que ele tem no primeiro bimestre. Ele pode guardar, aí que vem a educação financeira, né? Em parceria com a professora de educação financeira. Então, ele pode guardar esse dinheiro e gastar mais para frente. Ele pode comprar no terceiro bimestre, no quarto bimestre, porque os nossos produtos, eles vão se renovando. Então, o ano passado, por exemplo, nós tivemos uma cadeira gamer, nós tivemos teclado sem fio, mouse sem fio. A escola conseguiu desenvolver um projeto tão amplo porque já estava colocando a metodologia em prática desde o ano passado. O método é baseado na realidade socioeconômica dos estudantes, mas o objetivo é o mesmo: preparar os alunos para a vida adulta e, quem sabe, criar cidadãos que conseguem economizar e aproveitar o próprio dinheiro da melhor forma possível. Sim, a gente percebe que eles interagem com o dinheiro, que eles ajudam os pais nas contas, né, que eles têm a consciência de saber que o dinheiro é importante e saber gastar também é importante. E também é falado nas aulas para a gente juntar, né, economizar, não comprar só por impulso, comprar de acordo com a necessidade, né? Às vezes, lógico, tem aquele desejo, né? Rola um gasto extra, mas assim, controlado, porque eles têm que ter noção também que o dinheiro vai fazer parte da vida deles. Olha, parabéns pela iniciativa, muito bacana. Eu acho que
outras escolas tinham que seguir esse exemplo, colocar em prática aí a educação financeira. Aliás, escolas, algumas outras escolas, principalmente particulares, já colocam até a educação financeira já para meninada, para os pequenininhos, né? Os pequenos. É importante isso. Eu acho que tinha que ser, né, colocado em prática de forma obrigatória, porque o brasileiro que não sabe economizar, controlar as contas aí, ou ele passa dificuldade, né, e infelizmente o brasileiro ganha muito pouco, ou então ele se afunda em dívidas, perde nome. Então é importante essa economia, até para os pequenos, para eles ajudarem os papais, as mamães, né? Porque muitas vezes você leva a criançada aí para passear, quer tudo, né? Não sabe o quanto representa, o quanto pesa o dinheiro. Então, é importante ser passado isso daí, dentro de casa também, lógico, né? Mas também na escola. Então, parabéns a todas as iniciativas aí nesse sentido. Muito bem, vamos lá com as mensagens. Que horas são? Que horas são agora? Estamos passando, hein? Estamos passando essa quarta-feira. Está quase, meio-dia, 49 minutos. Vamos lá, Arielle de Pirapozinho. Oi, Sandro, eu não perco um dia seu programa, amo muito vocês. Um abraço, obrigado, Arielle de Pirapozinho, cidade vizinha Prudente, já fui várias vezes por lá. Guilherme, o Guilherme é de Olímpia. Boa tarde, Sandro, estou com a minha família assistindo ao programa aqui de Olímpia, um abraço para nós. Ô, Guilhermão, um abraço, tamo junto, sou da terra aí, moro aí, venho todo dia aqui para Rio Preto trabalhar. Um abraço, sucesso para você. Não sei se eu conheço pessoalmente, mas de qualquer forma, um abraço. Obrigado. Jean de Birigui. Boa tarde, Sandro Pires. Sou teu fã. Dá uma puxada na prefeitura de Birigui, pois as ruas estão parecendo a lua cheia de tanta cratera. Tem buraco que já está fazendo aniversário. Tem buraco que está esperando na calçada um espaço para entrar na rua. É isso, Jean? Filma aí, tira foto, né, Carla? Filma aí a rua que está esburacada. Manda mensagem pra gente, pela mesma forma que você mandou esse daí, e com a imagem, pra eu dar ripada aqui, pra eu cobrar as autoridades aí pra, né, recapearem, ou então fazer a operação tapa-buracos, tá bom? Valeu, Jean. Marilda, de Catanduva. Boa tarde, Sandro. Quantas mortes, hein? Meu Deus, é o fim dos tempos. Parabéns pelo primeiro impacto interior. Não perca um programa. Valeu, Marilda. Tem um amigo meu que deve estar assistindo essa hora, e falou que eu estou muito gordo. O que vocês acham? Falou, Sandro, você vira de lado assim, você está parecendo, ó. Tá, gente, não é desse jeito, é a TV que me engorda, viu? É a câmera, não é, Renatão? Por que essa risada, Renatão? Hã? Por quê? Ó, não, arroz e feijão não. É, Demétrio, de Presidente Epitácio. Sandro, estamos assistindo ao programa. Manda um abraço para Jennifer Donacata. Valeu, Demetrio e todo o pessoal aí de Presidente Epitácio. Meio-dia, 51 minutos. É, no próximo bloco, a gente vai falar de uma campanha muito bacana que arrecada lacres e tampinhas. Né? O dinheiro da venda é revertido para a compra de insumos para pacientes com câncer. Daqui a pouquinho a gente vai falar dessa iniciativa e outros assuntos que são destaque aqui na nossa região. Até já! Meio-dia, 54 minutos agora. Vamos falar de um furto registrado aqui em São José do Rio Preto, um bar. No bairro Boa Vista foi furtado esta madrugada. Olha só o que os bandidos fizeram. Segundo o boletim de ocorrência, a porta foi arrombada e os ladrões levaram maços de cigarros, vários maços, e outros produtos que estavam no local. Segundo os proprietários, esta não é a primeira vez que o bar é alvo de criminosos. Ninguém foi preso até o momento. E além do prejuízo dos maços de cigarro, né, dos outros produtos, fica a destruição para trás, né? Aquele sentimento de impotência, né? Porque olha só, para consertar uma porta dessa, não vai ficar barato. Uma porta de ferro, né? Meu Deus do céu, que triste, né? Trabalhar dessa forma, que revolta que dá. Né, a pessoa aí, o empresário, o comerciante, vai ter que colocar
fazer o quê? Um alarme, colocar monitoramento, colocar câmera de segurança, pedir aí para a Polícia Militar fazer um reforço na ronda ali, né, para pegar esses malandros aí, né? Porque, ó, para pegar cigarro, outras coisas, talvez até pegar bebidas, isso daí é algum usuário de drogas, isso daí, infelizmente, né? É para trocar por outras drogas. Lamentável, né, gente? Olha, só quem foi já furtado para saber, é uma revolta tão grande, você não dorme mais direito, infelizmente. Imagina, não é a primeira vez, né? Já são várias. Você já ouviu falar na campanha Lacres e Tampinhas de Esperança? A ação que ajuda o Hospital de Esperança em Presidente Prudente precisa da sua ajuda. O Rafael Rodrigues está de volta aqui para falar com a gente como é que o pessoal de Presidente Prudente e da região, porque é um hospital que atende muitas pessoas da região e toda a sociedade pode e deve ajudar, né, Rafa? Exatamente, Sandro. O pessoal precisa ir até uma sede da Sabesp, né, que existe sede da Sabesp aí em 44 cidades de toda a região ali, incluindo Presidente Prudente, Presidente Epitácio, né, Presidente Venceslau. Ou ir até a sede da ONG, né, da ONG, peraí, deixa eu pegar aqui o nome, Rede Amor e Esperança. Eu tinha me perdido aqui, Sandro. Essas tampinhas, lacres de latinhas, aquele lacre de alumínio, né, que a gente usa para abrir as latinhas, as tampinhas de alumínio ou de plástico, elas são arrecadadas nesses pontos, elas são levadas para empresas que fazem a reciclagem. O valor, né, que a Sabesp consegue através da venda desse material é revertido para a compra de insumos para ajudar aí no tratamento dos pacientes que são atendidos pelo Hospital de Esperança lá de Presidente Prudente. O Lairto Gomes, que é gerente do departamento de clientes, ele explica um pouco melhor aí como é que funciona a campanha e como as pessoas podem fazer para ajudar. Vamos acompanhar. É fundado no tripé ambiental, porque nós deixamos de jogar todos os resíduos nos córregos, nos rios. Educacional, porque nós damos palestra em toda a rede de ensino, e também social, porque o resultado das vendas desses produtos nós doamos integralmente para o Hospital de Esperança. Então nós convidamos você a participar desse projeto. Comércio, indústria, população em geral, arrecade esses produtos e entregue em qualquer estabelecimento da Sabesp que está apto a receber. Até agora, para vocês terem uma ideia, nós arrecadamos 25 toneladas entre lacres, tampinhas e cartela de medicamentos. E já doamos mais de R$48 mil para o Hospital de Esperança. Por isso nós convidamos, venha para esse projeto. Com certeza você vai gostar de mais esse trabalho social e vai ajudar a comunidade de maneira geral. Em especial, o Hospital de Esperança, que é essa entidade maravilhosa que atua não só em Presidente Prudente, mas em toda a região. É, Sandro, como o próprio Lairto disse, aí atende pacientes de toda a região e até do estado vizinho, né, que acabam indo buscar aí apoio e auxílio no tratamento para o câncer no Hospital de Esperança. E como ele disse, né, você pode juntar ali, se juntar com pessoas do seu bairro, da sua família, né, vai fazer aquele churrasquinho de final de semana, já tira todos os lacres ali das latinhas, né, tira as tampinhas dos refrigerantes, as tampinhas das garrafas de vidro, junta tudo no final do mês ou a cada 60 dias, você pode levar até uma das sedes da Sabesp. Se não tiver na sua cidade, você pode ajudar talvez na cidade vizinha. Ali, como eu disse, são mais de 44 cidades atendidas pela Sabesp em toda a região de Presidente Prudente. A gente sabe que o câncer, né, é uma doença muito triste que afeta diversas pessoas. Todo mundo, acredito, que deve conhecer ou teve alguém na família que infelizmente sofreu com essa doença. Então, basta uma atitude aí simbólica, né? Você tirar esses lacres das latinhas e juntar as tampinhas e levar até uma sede da Sabesp ou na ONG Rede Amor e Esperança para fazer a sua doação, contribuição. Está salvando o meio ambiente e também fazendo, né, um gesto humano, um gesto solidário aí para ajudar essas pessoas. Aqui mesmo na TV, né, na sede aqui em São José do Rio Preto e em Araçatuba também, tem um recipiente reservado, que a gente toma água de garrafinha, ó, deixa a tampinha aqui.
E você toma e coloca a tampinha lá. Bacana isso daí. A gente tem que aprender, né, e ser motivado a fazer o bem. Muito obrigado, Rafa. Olha, policiais militares que fazem o patrulhamento para garantir a segurança nos bairros de Rio Preto foram surpreendidos por uma chamada inusitada na Rádio Patrulha. A aluna soldado Larissa Mazzali aproveitou as atividades no Copom para acionar a viatura do pai, o cabo Mazzali. O chamado não era de ocorrência em andamento. Tratava-se de uma homenagem única feita por ela ao pai, que vai se aposentar após 30 anos de serviço na PM em prol da sociedade. Vamos ver? Roda aí. Oi, pai. Parabéns pelos 30 anos de serviço. Sinto muito orgulho de você. Eu fui muito orgulhosa por você e eu agradeço a Deus pela sua vida, pela oportunidade de ter aprendido a te amar a tempo e por você me mostrar o lado bom da vida. E espero que daqui pra frente você possa descansar, aproveitar a vida, viver e que eu consiga seguir seus caminhos e ser um pouco igual ao senhor. Não sei se eu consigo. Oi, filha, tudo bem? Você consegue, sim. Vai ser bem melhor que o pai, pode ter certeza disso aí. E o pai te ama, filha, te ama muito nessa vida. Corre atrás do teu sonho aí. Lute e batalhe pelo teu sonho aí, viu? O pai te ama muito, filho. Um abraço, fica com Deus. Você mora no meu coração. Te amo. Eu me amo, fica com Deus. Que bacana! Olha, se puder deixar as imagens ali, né? É muito bacana isso, né? Um policial que é exemplo, né, para a sociedade e exemplo também de pai, porque a filha, né, segue os mesmos passos. Que bacana, 30 anos de serviço à sociedade, parabéns e obrigado. No perfil do CPI5, no Instagram, o setor de comunicação social, representando toda a corporação também, homenageou o colega de farda. E os nossos parabéns aqui, toda a nossa homenagem. Obrigado, viu? Felicidades. Que bacana isso, né? Já pensou? Que homenagem? Igual eu, estou me aposentando, de repente os filhos, né, que querem seguir o mesmo caminho aí, fazem a homenagem. Poxa, a emoção. Se segurou ali, né, ô Carla? Se segurou. Porque é preparado, uma pessoa que lida com várias emoções, tem que ter, né, aquela firmeza, mas por dentro estava muito emocionado. Parabéns, viu? 1:03, acabou! Primeiro Impacto Interior termina aqui nesta quarta-feira. A gente volta amanhã às 11:30 da manhã. Boa tarde, obrigado, muita saúde e paz para todos vocês. Até amanhã, tchau!